Curso Flash de programação com mais de 100 páginas organizadas em aulas. Com projetos práticos e funcionais, questionários avaliativos, metodologias ativas e diagramas ilustrados autoexplicativos. Tudo contextualizado com disciplinas da matriz curricular do Estado de São Paulo, visando ressignificar ainda mais as suas aulas de programação e robótica. Aprenda a programar de uma vez por todas. Desenvolvendo primeiro a habilidade de lógica de programação, de forma lúdica e eficiente. Através de um software de linguagem gráfica de blocos, que converte a programação realizada dentro dele em linhas de código, ou linguagem Java. Empregado na prototipagem de projetos via Arduino. Ganhe bônus com a aquisição do curso em vídeos orientados. Software de interface de linguagem gráfica de blocos, game de robótica e formulários formativos de robótica e programação.